Então, mano, a gente vai aqui vender umas cartas. Eu vou, cara, a gente tem pack opening aqui nesse vídeo e eu vou montar o time pra tentar chegar no GR140. Eu vou mostrar pra vocês os reforços. E para isso eu tive que vender o Zambrota, o Park, o Taque de Sunga, né? O Mbappé também, tá, mano? Então são aí 132 milhões, mais 113 milhões de coins, mais 241. Cara, o Mbappé é muito bom. Todas essas três cartinhas que eu vendi são ótimas, tá, mano? E eu tô tentando vender o Matos também. A gente chegou ali a 2 milhões e 600 milhões para tentar fazer alguma coisa nesse time, manos. No caso, galera, tenho que comprar uma carta 115, tá? No caso, duas cartas 115 para colocar esse time no 140, manos. E aí? Vamos primeiro dos packs lá, então, para ver se a gente consegue mais uns 100 milhões aí, mais alguma coisa, porque o Matos vai ser um pouco mais complicado de vender, tá? Então vamos começar com os packs aí para ver se a gente tem alguma sorte, né, manos? Vamos ver aqui em coins, tá? Vamos ver se a gente consegue nas coins aí. Já deixa o like, né, manos, desse vídeo aí, então, para apoiar o canal Cabeça do FIFA, e se inscreve para nós bater essa metinha de 100 mil inscritos aí, né, manos? Lembrar vocês que hoje não vai ter live de novo, não teve sábado, não teve hoje, porque eu tô de mudança aqui, tá, galera? Então eu tô arrumando todas as coisas aqui e logo a gente vai estar de volta aí com as lives, tá? Vamos lá para um 105 mais aqui, para ver se a gente consegue, né? Alguma coisinha boa aí. Vamos ver. Não deu telão, né? Vamos pros outros aí, então. Um Joelton e um 107 aqui, né? Vamos ver quem veio aí. Se você tem ideias para esse meu time... Ah, Cabeça, eu não achei legal o que tu fez aí. Poderia ter feito assim, poderia ter feito daquele jeito lá. Eu tô sempre lendo os comentários de vocês. Inclusive, às vezes eu coloco aqui também no vídeo, né? Para dar uma divulgada para vocês, pros parceiros que estão sempre aí junto, né? E é nóis. Olha lá, então. Não veio nenhum jogador bom aqui pra gente vender, né, mano? Enquanto isso, cara, vai que daqui a pouco brilha ali, né? No mercado ali, a gente vai olhando, tá? Vamos ver aonde mais, cara. A gente tem na loja também os packs que a gente vai abrir para ver se a gente consegue uma carta. Aqui no Hall das Lendas eu tô indo no Cafu, como eu já falei para vocês. Vamos ver nesse passe do Hall das Lendas se tem alguma coisa. Cara, aqui tem, galera. Tem carta 105 ou 111 e mais um 107 ou 112. Ah, 112. É difícil vir alguma coisa boa, mas vamos lá, né? Vamos no primeiro 105 ou 111, porque se vir aí mais uns 150 milhões de coins nesse vídeo, cara, na sua tela. Não deu telão, né? Talvez, ó, 108. Talvez eu consiga comprar quem eu quero pro ataque, cara. Talvez eu consiga. E aí vocês vão ver que vai ficar da hora mesmo. Tomara, né? E o zagueiro ali custa 1 milhão e 100, o mais barato, né? O 115. Olha aí na sua tela, 107 a 112. E dá telão pro Cabeça do FIFA. Cara, outro... Putz, 107, mano. Que zica, hein, manos? Olha ali, mais um pouquinho de coins, né? Vamos ver. Tá aí, então, mais 1 milhão e 500, né? E não veio nada de bom ainda aqui, tá? Beleza, ali não teve nada de bom ainda. Vamos ver no passe do Bernardo Silva aqui se a gente tem alguma coisa aí. Cara, não consegui fazer ainda as tarefas ali. Eu sei que tem algumas que é fácil, mas por conta do tempo não deu ainda, tá? Então, beleza. Esse Bernardo aqui eu colocaria na ponta direita se fosse vocês, que ele é muito bom, tá, manos? Ainda não vendeu o Matos, né? Então... vamos lá pra loja, né, galera? Vamos na loja aqui, a gente tem uns packzinhos pra abrir. Tem esse de 50, pode ser que dê bom. Um de 500, vamos dar uma olhada aqui. No Hall das Lendas aqui tem aqueles lá. Eu não vou abrir mais do que... eu tenho 2.800 FIFA Points, não vou abrir mais que isso, tá, manos? Vamos torcer pra no grátis aí vir alguma coisa boa. Torce aí pro Cabeça do FIFA, então. Olha aí no grátis, chegando na sua tela. Se vir um zagueiro... bom, zagueiro não ia dar também. Vamos lá, vamos ver quem veio aí. No grátis... ah, no grátis não veio, né? Tem que ter muita sorte, pra... eu nunca ganhei nada aqui no grátis, cara. É loucura. Vamos ver esse aqui então, ó. 1.250 joias, manos. Aqui dá sempre telão. Será, cara? Eu acho que eu vou abrir 5 desse aqui, manos. 5 desse aqui pra ver se a gente... cara, imagina tirar o Maldini aí. Caraca, o Ronaldo Fenômeno. Ah, daí tá louco, né, manos? Vamos lá então. Vamos ver quem veio aí na sua tela. Chegando. Olha lá. Deu telão. Esse aqui dá telão quase sempre, né? Dá um CL francês. MD. Dubayer. Coman. Coman 108, né? 108 Coman aí. Será que vale, não? Vamos ver quanto tá valendo. 7 milhões. É, não tá valendo muito bem, não, mas tudo bem, né? Gastamos nossas joias aí. Vamos abrir, cara, uns dois desse aqui, então. Vamos lá. Em busca das coins aí pra trazer dois reforços 115 pro time, né? Olha lá. Pô, agora não deu telão nenhum. Agora não deu telão. Vamos mais um, então. Bora lá. 115 aí, cara. Imagina mandar um Ralandinho. Olha lá quem veio. Deu telão. Bora. O CL. Alemão. MC. Cara, tirei dois Goretzka desse aqui já aqui, manos, tá? É uma cartinha que vende, tá? Que dá pra fazer coins aí. Vamos vender então, né? Vamos lá vender. 18 milhões. Vamos colocar a venda essa lenda, né, pai? Ah, esse aqui agora já, tu viu, encheu, né, no mercado, né, mano? Muita
muitas pessoas querendo, né? Pessoas vendendo, no caso. Bom, não deu ainda. Não deu ainda. Vamos pra mais um, então. Eu acho, galera, eu vou falar pra vocês o que eu tô pensando. Talvez improvisar o Henry no ataque. Eu queria o Ronaldo Fenômeno de volta, né? Ou colocar o Zucker, tá? Vou ver qual das duas. Eu acho que eu vou botar o Henry no ataque, entendeu? Naquela formação 4-5-1. E na defesa, a gente tem um zagueiro pra olhar também. Pô, galerinha, vamos aqui no de 50, então, né? Pra tentar a sorte aqui, ó. Vamos ver. A gente vai jogar uma partida com esse time depois pra ver como ficou também. Tenta aí, cara. Vamos tentar a sorte, né? Nesse de 50 aqui. Vai que dê algo bom, né, mano? Tá humilde hoje. E vamos no pack humilde, tá? Vamos começar na humilde. Sem gastação assim de, pô, vou gastar 10 mil fapões. Não, vou gastar uns 2 e pouco ali que eu tinha, tá? Pra gente tentar a sorte aí, cara. Olha aí, 2 milhões, 150. Vamos lá, mais um na sua tela. Vamos, vamos. Dá um jogador aí, cara. Por que que no de 50 não vem um de 116, cara? Pra cabeça mitar? Preciso mitar? Vamos lá. 3. Vamos 4 agora. Vamos pro 4. 250 FP aqui, então, né? A gente vai gastar. Olha aí, deu telão, galera. Deu telão. Aí, aí dá tots. Dá tots, mano. Inglês. Zagueiro. Do Stoke City. Ó, Jagielkas. Jagielkas. A lenda. 110. Cara, acho que dá pra vender, hein? Já, pô, no D50 FP points, mano. Felizão, hein? Jagielka, lenda. Ó, 58 milhões. Vamos ver se eu consigo vender ele, tá? Depois. Então a gente tá conseguindo buscar umas moedas aí já, né? Vamos lá. Não deu telão agora, não. Beleza, agora não deu. Vamos ver se ele vende, cara, aquela lenda lá. É, cara, agora começou meio que lotar o mercado. Eu acho que é por causa das 4 horas também, né, mano? Então, não vou conseguir muita coisa, não. Agora, não vou conseguir as coins ali, talvez, que eu precise. Vamos lá, então, galera. Qual? Vamos abrir o D500, cara. Vamos abrir o D500 aqui, porque é o que a gente tem pra abrir. 3D500, tá, mano? 3D500. Se não der, a gente, pô, vai tentar a sorte na boa, né? Vamos tentar fazer com que tem de coins ali. Vamos botar 140 aí. Vem lá. Cabeça do FIFA chegando na sua tela. Na telão. Ixi, Maria. 3 milhões e 100. Deu 106. Bencebine, né? Vamos pra mais um, galera. Vamos lá. Bora lá. Telãozinho, Master. Deu telão, cara. Deu telão, mano. Ih, cara. Aí. O Tots, mano. Não. Um Klaus, velho. Klaus 113. Pô, ele vale bem, mano. Ele vale bem demais, velho. Tomara conseguir vender. Agora não vou conseguir vender essa lenda. Porém, caraca, mano. Deu muito bom, velho. Deu 113 Klaus, velho. Caraca, mano, deu muito bom, velho. 113 Klaus aí, ó. 671 milhões. Claro que eu não vou conseguir vender agora, eu acho, né? Vamos pro último, então. Vamos pro último aqui, porque já deu bom, mano. Já deu bom. Quinhentão aí, né? Sem gastar muito hoje, vamos ver. Não, deu telão, beleza. Deu um Chukwueze, né? Parceiro do Kudos, Chukwueze, né? Bom, galera, então a gente vai ter trabalho pra vender essa lenda ali, né? Ó, ele não vai vender, cara, tão fácil assim, entendeu? Mas vamos deixar listado, né? Não vender hoje, eu vendo outro dia, entendeu? Infelizmente, né? As cartinhas que eu tenho aqui não dá pra vender hoje, tá? Então a gente tem ali na lista vendendo o Matos, o Goretzka, o Jagielka e a outra lenda. Quem eu vou comprar pro time, mano? Vamos lá, então. Vou comprar um zagueiro, tá, mano? Eu preciso de um zagueiro 115, tá? Isso é fato. Posição zagueiro, tá, mano? Vamos ver quem vem aqui. Manos, então, eu tenho 2 bi, né? Eu podia comprar o Maldini, manos. Maldini 115 ou Ferdinand. Eis a questão, manos. Pra isso, galera, eu vou comparar aqui Maldini com Ferdinand. Não tem nem muito o que comparar. Mas, olha aí, o cara, não é muita diferença, é mais velocidade, tá? Que o Maldinizão ganha do Ferdinand, tá? Claro, o Maldini é outra história, né, manos? Reações no cabeceio, o Maldini ganha. Na marcação aqui, o Ferdinand já tem 162, né? Na dividida, na força, o Ferdinand ganha também. Pô, galera, é uma coisa assim, pelo custo, entendeu? Dá pra gente comprar o Ferdinand também, né? Tipo, cara, pelo valor, vamos ver o Maldini quanto tá. 1.470. É o Maldini 115, né, galera? Ele, pô, vale muito massa, né? Trazer ele pro time aí. Só que a gente gastaria daí quanto? 1.490. O atacante que eu compraria daí poderia ser o Zucker, né? Entendeu? Poderia comprar o Davor Zucker, que tá demais de legal essa carta dele. Ó, o fôlego, tem boa aceleração, ó, a finalização excelente, né? Força 132. Eu queria o Ronaldo Fenômeno, tá? Mas o Ronaldo não vai dar pra comprar hoje. A real é essa. O Oshimen é muito bom, tá? Também é brabo. Muito brabo essa carta aqui, manos, ó. Demais mesmo. A gente tem o Leva também, que dá pra trazer, né? Leva é mais lento e tal, né? Um pouco mais lento. Eu acho que eu vou no Zucker, tá, manos? Vou no Maldini e no Zucker, tá? Então a ideia é essa daí. Maldini e Zucker, tá, manos? Eu sei. Pô, cabeça, poderia comprar o Ferdinand aí e trazer um atacante até melhor. Melhor que o Zucker, acho que daí é muito mais caro, né? O Haaland, é o Ronaldo. Como eu falei, faltaria uns 200 milhões ainda pra gente comprar, tá, manos? Eu vou fazer a boa, manos. Eu vou comprar aqui, então, o Zucker, tá? Vamos trazer o Zucker pro time. Vamos pegar um aqui. Eu sei que tem mais ordens e que vai baixar o preço, mas eu também quero testar essa carta, né? Cara, eu não tô gostando do Benzema, manos, do passe. Eu não sei vocês. Eu gostei no início e tem muita gente falando, eu não acho ele bom, cabeça, não sei o quê.
porque no começo eu gostei, depois acabei já não... Ele foi ficando pra trás no fôlego ali, sei lá, mano, tá? Então a cartinha dele foi perdendo força, cara. Pelo menos pra mim, tá? Pelo menos pra mim. Então a gente vai trazer aqui o Maldini, né? Pro time também, 115, que é um, cara, é um reforço daqueles, né, mano? Sem palavras também, né? Olha aí. Vamos trazer o Maldini e vamos ficar sem nada de coins ainda por enquanto. 34 milhões, mas vamos montar o time 140, né? Então tá aí, ó. Chegou o Zucker e ele, né? Paolo Maldini, que, cara, eu sou muito fã do Maldini, quem não é, né? Que gosta de futebol. Dois reforços, então. Quem se inscreveu no canal foi o Fantasma, né, mano? O Fantasma se inscreveu aí. Tamo junto, Fantasmão. É nóis. Ghost, Fantasma RS. Olha aí, galera. E os reforços, cara. Zucker e Maldini, 115 pro time. 2.590 azar. Eu tava tempo já sem trazer cartas aí pro time. E a gente traz aí, então, pra botar no time, né? Vamos tirar aqui o Carinho, então. Vamos botar o Zucker. Beleza. Vamos tirar o Lúcio aqui, então. E botar o Paolo Maldini, né, mano? Na zaga. Olha aí, cara. Que defesa, mano. Que defesa da hora, hein? Maldini, Blank, Carlos Alberto. Militão tá improvisado. Vou ter que deixar o Militão improvisado, tá? Mas não tem muito o que fazer de momento, porque, cara, eu acho muito caro pagar 1 bilhão pelo Theo Hernandes, tá? Que ele é bom. Não quer dizer que não seja bom. Porém, eu acho bem caro. Vamos passar aqui, então, do Benzema pro Zucker, né? Já vamos testar ele, galera. E vocês podem apostar, cara. O meu time vai ficar bom? Sim. E não quer dizer nada. Eu posso estar perdendo tranquilamente com esse time. Eu vou perder com esse time aqui. Entendeu? O fato é esse, tá? Mas a gente tem que deixar o time da hora, né? Perdendo, eu não acho que... Às vezes o cara monta o time muito brabo e perde, fica mais feio ainda, né? Tá ligado? Cara, não, vou fazer mágica. As cartinhas aqui são boas. Tem gente que fala aí, ó. 140 de GER nosso time. Cabeça do FIFA chegando, né, mano? Chegamos no 140, então. Espero que vocês gostem do time. Se não gostar, pô, cabeça, acho que poderia fazer aquilo, aquilo lá, não sei o quê, né? Mas tudo bem, eu gostei assim por enquanto. O time tá valendo 6.593 e a gente tem duas cartinhas pra vender lá que vai dar mais 1 bi ali de coins. E daqui a pouco, se eu não gostar do Zucker, eu posso estar trazendo o Ronaldo, posso trazer um Haaland aí, alguma coisa assim. Vai baixar bastante o preço do Zucker também, eu sei disso, mas faz parte, tá, manos? E aí, gostaram desse time? O que que acharam? Vou botar o Maldinão aqui na esquerda, porque o Blank, eu, cara, sei lá, o Blank vai melhor nesse lado pra mim, tá? E vamos jogar uma partida, né? Pra ver como tá esse time, né, manos? Bem, galera, vamos pro jogo, então, testar esse time, né? Que, como eu falei pra vocês, achei um time bom mesmo, né? Vamos lá, então. Vamos ver se na hora do vamos ver ele pega pra capar mesmo. O Zucker já sai fazendo gol, porque o Benzema não tava fazendo dele, cara. Vamos lá, vamos concentrar aqui, então, pra jogar uma partidinha. Lembrar vocês que amanhã acaba, então, FIFA Champions aí, pra quem tá no FIFA Champions, vai ter recompensas boas aí, que estão vindo. Eu tô considerando boas, né? Tomara que melhore cada vez mais, mas perto do que era, já melhorou bastante. Enfrentar o Felipe, então, né, manos? Como eu falei, cara, não tem essa de timaço, de GER, cara. Se o cara tá jogando bem, a gente perde, não tem jeito, né? Olha lá, então, pra partida. O Felipe não gostou, já mandou um sinalzinho pra baixo, né? Já mandou uma pipoca ali, o Felipe também, né? Beleza, Felipão parceiro. E a gente, cara, não vai entrar na pilha porque a derrota é fácil de acontecer, né? A gente sabe, né? Sem narração aqui, então a narração vai ser por minha conta. Felipe já tratou de deixar o jogo num clima bem agradável, né? Então vamos lá. Olha o Zucker, já veio buscar aqui. Essa formação é uma formação que eu não tô usando também. Cheio da desculpa a cabeça, né? Para de dar desculpa, ó, me joga. Olha aí. Olha o Blank, é o Maldini ali, né? Ó, o Balak tocou no Schweinsteiger. Eu gostava de jogar com essa formação. Ó, o Zucker aí. Vamos ver se ele é rápido. É bem móvel. Aparentemente é rápido. Ó, o Fofana ali. Ficou pro Vini. Ó, o Zucker. Ah, mano. Que azar, hein? Que azar. E agora se foi todo mundo pra frente. Boa, Blank. Muito bem. Maldinão tá ali, né? Maldinão tá ali. Vamos ver se ele é brabo. Carlos Alberto, que pra mim é um dos melhores laterais que tem aí. Ele é muito bom mesmo. Muito rápido. Schweinsteiger tocando a bola. Olha o Schweinsteiger. Olha o Zucker. E é driblando bem o Zucker, hein? Ele é bem rapidinho assim, aparentemente, tá, galera? Claro que é cedo pra cravar alguma coisa ainda, mas parece ser bom. Militão na esquerda ali. Bom marcador. Lá vem o Vini. A dupla do Real. Tentou sair ali no meio um cucu. Vamos com o Militop. O Maldinão já veio aqui. Vem ele tocando. Filipão tocando a bola. Olha um cucu, já roubou. Toca no Zucker.
Já largou pro Fofana. Olha o Fofana, golaço. Boa do Fofana, hein? Se eu vou na do goleiro, ele pega, né? Então, se eu chuto também. Então, foi a melhor coisa voltar um pouquinho ali, né? Ó. O cara zagueiro dele se atirou lá e tal, né? Tudo bem. 1-0 pra nós aí. Vamos ver se a gente consegue manter, né? Galera, claro que o time ajuda, né, mas não tô sendo nenhum, não tô sendo bobo aqui de dizer que o time não ajuda, né, cara? Ajuda, com certeza, né? Mas se o cara não sabe jogar, não tá muito bem treinado, tu perde fácil. Não tem essa. Olha o Fofana. Toca pro Vini no Militop. Militop ali na esquerda. Ó, o Vini de novo, apareceu espaço. Vamos no Suker. Suker tentou escapar ali. Não deu muito certo. Filipão só no lançamento aqui, tentando buscar nas costas, né, da defesa. Toca ali pro Vini Júnior. Olha o Balak. Lá vem com o Schweinsteiger. Toca no Vini de novo. Vamos ver, vamos, Suker. Faz o teu, Suker. Davor Suker! Um dos goleadores da Copa, né? Um não, acho que foi o goleador da Copa de 98, né? Não sei se teve o Ronaldo também, fez 6, eu acho. Não lembro. Não lembro. Mas o Suker fez 6, eu lembro. Não lembro quem foi o outro. Talvez tenha um parceiro que também tenha feito 6, né? Mas o Suker tá aí, mostrando seu valor. Filipão tá aparecendo na TV, Filipão. Amanhã tu tá aí, mandando mais uma pipoquinha pra nós. Agora ele mandou o negativo de novo. Muito simpático, Felipe. Muito simpático. Olha lá. Olha o Suker. Quer fazer mais um, será? Vamos lá. Tentar fazer um voleio. Cara, esses dias fiz um golaço daqui, mano. Que golaço. Olha um Cucu. Buscando o Suker. A formação é boa. A formação é boa. Protege bem o meio campo. Olha o Maldini lá. Boa, Carlos Alberto. Muito bem. Filipão tentando lançamentos ali. Pra tentar pegar a zaga desprevenida. Olha lá o Blank, muito bem. Olha um Cucu ali. Já deixou o De Bruyne na saudade. Largou o Fofana lá. Ah, era no Suker, hein? Era no Suker, hein? Suker pediu. Olha lá, vem Vini. Vem o Suker de novo. Ele bate bem. Boa carta, tá, manos? Muito boa carta. Benzema não tava tão bom assim. Não sei se era eu que não tava bom com o Benzema ou o que que foi. Mas o Suker parece mais forte, com certeza. Mas a carta do Benzema é boa. Só tava, sei lá, parece faltando uma força ali, alguma coisa, né? Não sei dizer pra vocês. Militão aqui na esquerda tá bem, cara, na marcação, hein? A marcação dele é boa. Eu não quero que um lateral suba muito mesmo, né? Então... Lá vem o Filipão por cima. Ter Stegen. Ter Stegen. Ter Stegen que não é um goleiro que eu tô gostando muito, não. Eu acho que a maioria da galera, né? Filipão vai mandar uma carinha pra nós. Vou mandar um positivo pra ele. Tá na TV, Felipe. É nóis. Tamo junto, parceiro. Bom, galerinha, então, Suker aprovado, tá? Aprovadíssimo, fez 2 gols aí. E, cara, não é que o Benzema não é bom, como eu já falei, mas, sei lá, cara, eu já tive atacantes melhores, tá? Que ele, que mais barato, ou, sei lá, de menos GER. O próprio Mbappé 112 é muito melhor que ele, tá? Não é, sei lá. Não sei se é porque veio no passe ali, o que que houve, mas a carta dele não sei. O Maldini aqui mostrou, né, seguro, até que o Felipe tentou jogar de uma forma ali meio, sei lá, podia ter tocado mais a bola, tentou lançar de primeira e a zaga tava bem composta. Quando eu vi que ele começou a lançar, eu já botei na defensiva, certo? Pra não sair, né, não tomar bola na defesa nas costas, né? Então foi minha ideia. Mas tá aí, cara. Maldinão aí na zaga com o Suker aí, nosso reforço, nosso time 140, mano. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se não tiver vídeo amanhã ou no outro dia aí, uns 2 dias agora, é por causa da mudança, como eu falei. Mas vou tentar ao máximo fazer vídeo, tá? Até terça-feira aí, talvez na quarta não tenha, vamos ver, tá? A gente vai conversando. Espero que vocês tenham gostado, porque quem tá junto, e quem não tá junto também tá.